Bem-vindos, senhores! A é mais um vídeo no canal do Turco. Tava indo dormir, resolvi entrar na Steam rapidão. Tinha acabado de editar um vídeo que vai pro ar daqui a pouco também. E vi que o Aceto Corsa Ultimate Edition, vocês estão vendo a, a, a descrição aqui no, no lado do vídeo já. Tá com 75% de desconto. Tá saindo de, por R$ 41,21. O preço original desse pacote todo é R$ reais, reais Ele vem com, ó, vou ler aqui. Um, é a versão mais completa do, do aclamado simulador de corridas Com todos os oito DLCs E atualizações já realizadas para o jogo O Dream Pack 1, 2, 3 O Triple Pack, o Porsche Pack 1, 2, 3 Red Pack, Ready to Race Japanese Pack E os DLCs de 70, de 70 anos Do aniversário da Ferrari Cara, se você não tem um Assetto Corsa E acompanha meu canal Você sabe que eu gosto muito do simulador Vale a pena demais comprar ele Beleza? Então... se tem 40 contas sobrando aí no seu orçamento? Passa no cartão, divide, dá um jeito, cara. Vale demais a pena. Vocês não vão se arrepender de comprar o Aceto Corsa, ainda mais que a versão Ultimate, cara. Muito legal, vale muito a pena mesmo. Beleza? Então drops rapidinho aqui do Turco só para fazer esse serviço de utilidade pública, beleza? Falou, pessoal. Tchau, tchau.